Colúmbio 2019, patrocínio CBNM e Sindimed. O boletim da Copa Colômbia 2019, patrocínio CBMM e Sindmet. E sem dúvida o destaque hoje, desse dia 18 de outubro de 2019, na Copa Colômbia, foram os jogos da quarta-feira. Concentração 7, administrativo 0 e o bate-papo com ele, Robinho Bombom. Vamos trazer também o outro jogo da noite, Deal 10, instrumentação 1. E o bate-papo com o goleiro Xandão, um dos destaques do jogo. Vamos trazer, sem dúvida, a diretoria da CBMM. A palavra hoje é do Dr. Marcos Stuart. E vai falar aqui também, sem dúvida, a Copa Colômbia 2019. Vamos trazer também Caio César Aureliano com os números da Copa Colômbia 2019. Que hoje dá aquela pausa para um relax e volta na segunda-feira. Mas o Caião traz tudo isso daqui a pouquinho. Em nome de CBMM e Sindmet. Tá no ar o boletim da Copa Colômbia 2019. Essa é a Maria Eduarda, araxaense que nasceu no primeiro dia de 2019. Enquanto ela ainda estava na barriga da mãe, a gente já tinha um compromisso com seu futuro. E agora que ela abriu os olhinhos, nós temos muitas histórias para contar. No último ano, colaboramos em ações voltadas à saúde para milhares de pessoas, inclusive para os futuros amiguinhos da Maria Eduarda. Também apoiamos o esporte, para que um dia, quem sabe, a Maria Eduarda também nos encha de orgulho, como os nossos atletas. E principalmente, investimos na educação e na cultura, para que a Maria Eduarda nunca deixe de sonhar. Essa é a nossa forma de contribuir para o desenvolvimento sustentável da nossa cidade. Afinal, a CBMM tem um compromisso com o futuro da pequena Maria Eduarda e de todos que fazem parte dessa terra. CBMM. Tá aí a linda Maria Eduarda para brilhantar nosso programa de hoje, dessa sexta-feira, e mandar sendo um grande abraço à diretoria da CBMM, através do senhor Ricardo Lima, do Rogério Contato, do Marco Stutti, que presenciaram, sem dúvida, um grande momento que é a Copa Colômbia 2019, a integração, a socialização e, sem dúvida, a amizade em pé na Copa Colômbia. Parabéns para vocês, e são, sem dúvida, os administradores maiores, né, da CBMM no Brasil. Parabéns, que alegria. Tamo junto. Vamos começar o boletim da Copa Colômbia 2019. Vamos trazer um grande momento do futebol, concentração e administrativo. E a palavra do nosso amigo Robinho Bombom. Confira os gols e a entrevista com o cara do jogo. Robinho Bombom. Volta.
no gol de quem? Verdade. Copa Colômbia 2019, sem dúvida um destaque da partida da concentração, uma vitória importantíssima, já caminhando a classificação, diante do administrativo, Robinho. O que é Robinho Bombom? Não, isso aí é uma brincadeira, mas vamos lá. É, o time vem procurando aí conseguir um resultado positivo, é a nossa terceira vitória. O time vem trabalhando em grupo, procurando não errar, procurando acertar, todo mundo jogando, empenhado. E hoje a gente conseguiu um resultado positivo, né? Conseguimos aí um placar bem elástico frente ao time do administrativo. E é isso aí, a gente procurar corrigir os erros e melhorando, porque a próxima fase é uma fase que a gente sabe que vai ser mais bem apertada. Então é a gente correr atrás aí, corrigir os erros e continuar seguindo aí em frente, conseguindo um resultado positivo nesse campeonato. Robinho, sem dúvida, né? O importante é a amizade entre todo mundo, né? Os parceiros, os amigos se encontram, todo mundo na Copa Colômbia, que gostoso, né, cara? Isso, muito bom. É a gente vê um amigo que às vezes a gente não encontra devido à tabela de turno. E aqui a gente tem um encontro que é muito, muito emocionante. A gente vê um amigo, poder trocar uma ideia, conversar, tem um churrasquinho ali, tem um guaraná, uma água. Então a gente senta, bate um papo, coloca fofoca em dia. Mas é isso aí, é muito bom. Sem dúvida, Robinho, qual que é a importância de fazer um gol na Copa Colômbia, né? Já que você fez o seu hoje, saiu pra galera, né? Importante, é isso aí, é muito bom. O gol é sempre bem-vindo, né? É o que a gente está sempre buscando. E quando ele vem, ele é sempre bem-vindo. E a CBMM e o Cidmetro é proporcionando vocês, né? Até essa importância, né? No esporte, né? Praticar esporte dentro, né? Numa Copa Colômbia 2019, é muito importante, né? Isso, a gente sabe que atividade física ela é importante, né, para a nossa saúde, está incentivando, está fazendo o pessoal que estava parado a voltar, a se incentivar, a procurar uma atividade física, mesmo que não seja futebol, a pessoa chega aqui e se incentiva, fala, não, vou procurar alguma coisa, vou voltar a fazer uma atividade física, procurar uma saúde melhor, um viver melhor, né, que é importante, isso é muito importante. Tá aí o Robinho. E para falar da Copa Colômbia 2019, o Dr. Marco Estúdio fala aqui um pouquinho da essência dessa Copa, que sem dúvida é alegria, amizade, tudo junto. Colômbia 2019, Dr. Marco Estúdio, que importância tem, sem dúvida, essa Copa para a família CBMM? É um prazer muito grande estar aqui, é o primeiro dia que eu venho ver o jogo da Copa Colômbia 2019 e é para mim muito importante. Pessoal muito animado, durante o dia existe uma certa confraternização já do que vai acontecer à noite. Amanhã o pessoal vai gozar do pessoal que perdeu o jogo hoje, quem ganhou também. Então a Copa Colômbia acaba sendo uma integração maior para a empresa e uma atração que torna trabalhar na CBMM mais interessante ainda, né? Com bastante desafio, né, de um ganhar do outro. É um jogo que é de brincadeira, mas não é de brincadeira. Todo mundo quer ganhar, tem uma competição muito forte. Então, só vendo aqui para ver quanto interessante é a Copa, eu estou muito satisfeito de estar por aqui. Sem dúvida, as famílias cada dia mais se unindo, né, Copa Colômbia, né? Sem dúvida, dá para ver aqui muitos componentes das famílias, de quem está jogando, de quem está só vendo, e acaba integrando as famílias também. O clube é muito legal, o campo é muito bom, a iluminação. Então é tudo favorável e, como nós falamos há pouco ali, ainda não teve nenhum grande problema. É sempre comum você ter um acidente, uma contusão, e não teve um caso só, que é muito pouco perto do que se tem de benefício com a Copa. Então vocês estão de parabéns pelo planejamento e execução do evento.
Lembrando que são quase 1.000 atletas, né? Na disputa, né? De uma Copa, né? É bastante. 1.000 atletas são muitos. E alguns deles são realmente atletas. Você vê a forma, o jeito. Então é um evento grande. Um evento de bastante alcance. E sem dúvida, mandar mais 4 abraços aí. Grande abraço, Léo Soares, né? E o Marco Túlio também estiveram presente, membro da diretoria da CBMM. E além, lógico, do meu amigo Miguel Cunha, o Miguel Show, né? Meu amigo Léo Cacheta, tamo junto. Esse boletim da Copa Colômbia 2019. E vamos trazer mais gols, os melhores momentos desse jogão. Real 10-1 na instrumentação. Copa Colômbia na área 2019, sem dúvida, Xandão, goleiro do Deal, 3 partidas, 3 vitórias, encaminhando praticamente a classificação de vocês, né, Xandão? Positivo, nós estamos aí, né, aliás, 9 pontos, né, no campeonato, como se diz, a gente tem que agradecer muito a essa equipe nossa do Deal, né, com a participação da empresa CBMM, por estar aí proporcionando, né, esse campeonato, né, Copa Colômbia, e é isso aí, agora em busca da próximo jogo, a próxima vitória, né? Pra gente poder sair classificado e dar continuamento no jogo, né? No campeonato. Sem dúvida, você tem a posição mais difícil do campeonato, que é de ser de goleiro, né? É gostoso jogar dentro do gol, cara? Porque você hoje fechou o gol, né? Mas se você analisar, você tomou um gol só hoje na partida, né? E poucos gols no campeonato. Positivo, vai da equipe, né? A gente tem uma boa equipe, uma boa marcação, né? É igual quando começou o campeonato, eu falei, Catum, eu não sou goleiro profissional, mas nós estamos aí para competir, para brincar, né? Prestigiar esse campeonato aí. Tá aí o Xandão, obrigado. Beleza, tá aí o Xandão, falando do jogão, sem dúvida. É uma alegria para a gente fazer a Copa Colômbia 2019, essa produção, sem dúvida, com muita alegria, né? E trazer sempre novos valores, né, da Copa Colômbia 2019, eles são o ponto fundamental dessa Copa Colômbia 2019. Lógico, eles vão destacar várias pessoas, vários jogadores, mas a gente quer trazer um pouquinho de cada um, né? Um pouquinho dessa Copa Colômbia 2019, que sem dúvida é a Copa da família CBMM. E para falar dos números da Copa, vem aí o garoto alegria da cidade, Caio César Aureliano. Beleza, Rangel e amigos do boletim da 4ª Copa Colômbia Sidmet CBMM, com grandes jogos, show de gols, show de belas jogadas e, claro, é a Copa da Família. Então, por isso que a gente fala que a Copa Colômbia não para, a Copa Colômbia não para, a Copa Colômbia não para, com grandes jogos aqui no campo do Dínamo. E nessa quarta-feira tivemos mais 2 grandes jogos,
aqui a gente vai estar contando um pouquinho como é que foi. No primeiro jogo da noite, o Concentração venceu a equipe do Administrativo pelo marcador de 7 a 0. Isso mesmo, goleada de 7 a 0 da equipe do Concentração. O destaque dessa partida foi o jogador Edi, que marcou 2 gols do artilheiro da noite e contribuiu para essa vitória do Concentração ocorrer na noite desta quarta-feira. No segundo jogo, a equipe do Deal venceu a equipe do Instrumentação pelo marcador de 10 a 1, isso mesmo. Com destaque para Guilherme Mascote, ele marcou 5 gols dos 10, foi o grande artilheiro da noite e encostou na artilharia com o Lucas Ibite ali do Metalúrgico. O Lucas Ibite está com 16 gols e o Guilherme Mascote está com esses gols, com 11 gols do Copa Columbus Sindmet CBMM. Gente, então vamos aos próximos jogos? Só lembrando que nessa sexta-feira não tem jogos da Copa Columbus e a Copa Columbus volta na outra segunda-feira, no dia 21 de outubro, com esses seguintes jogos: 18h30, Mecânica Concentração, Hebritagem 2, 19h20, Barragem contra a equipe do Garagem. Na próxima segunda-feira, 21 de outubro, venha prestigiar e acompanhe sempre a nossa cobertura na tvarachá.com.br e também no www.nabatidadoesporte.com.br. Agradecem a todo mundo que está acompanhando essa super cobertura da 4ª Copa Colômbio e as diretorias do Sindmet e da CBMM por estar confiando o nosso trabalho e a nossa capacidade de trazer as melhores jogadas nos melhores ângulos para o boletim da 4ª Copa Colômbio Sindmet CBMM. Falou o repórter Alegria na batida do esporte, Caio César Aureliano. Tá aí o Caião, e eu falava o Caião essa semana, rapaz, já tá dando saudade, nós estamos na metade da Copa Colômbio, já estamos com saudade, né, porque falta só meia Copa, né, é uma alegria imensa pra mim, pro Caio, pra gente estar unido com vocês, fazendo essa cobertura, a gente traz, sem dúvida, a alegria da Copa Colômbio 2019, e sem dúvida, através das imagens, né, a gente fica muito feliz e orgulhoso, né, de estar junto com vocês. Grande abraço, galera, e até o próximo boletim da Copa.